Negócios de diferentes setores e portes utilizam o WhatsApp como um importante meio de interação com os seus consumidores. Mas você já pensou em ajudá-los a ir além? Meu nome é Iago Assis, eu faço parte do Plug Message da TecnoSpeed. E nesse vídeo eu vou te explicar o que é automação de WhatsApp e como e por que integrar esse recurso ao seu ERP. Mas antes, te convido a se inscrever no nosso canal para não perder nenhum dos nossos vídeos. A automação de WhatsApp nada mais é do que uma programação para que o mensageiro interaja automaticamente com os clientes de uma empresa, utilizando uma espécie de chatbot. Dessa forma, é possível configurar respostas e comportamentos baseados na mensagem dos clientes, permitindo a diminuição do tempo de resposta ou até mesmo um autoatendimento, o que beneficia os negócios e também os consumidores. Dentre as vantagens de se adotar a automação de WhatsApp, podemos destacar o aumento do alcance e da produtividade dos atendimentos, já que o bot do WhatsApp pode dar conta de dezenas de solicitações e conversas simultaneamente. A satisfação dos clientes que não precisam mais aguardar tanto tempo por uma resposta e podem resolver suas demandas e dúvidas de forma muito mais rápida e com muito mais autonomia. A integração e automação das agendas junto ao sistema ERP, configurando alertas e contatos quando houver necessidade de atendimentos presenciais, um recurso muito útil para clínicas médicas, por exemplo. E também a redução de custos de contratação de atendentes, já que o chatbot resolve boa parte dessa demanda sem intervenção humana. Resumindo, a automação do WhatsApp traz centralização, velocidade e praticidade para o atendimento, otimizando essa demanda como um todo. E integrar um recurso de automação do WhatsApp ao seu ERP pode garantir uma grande vantagem competitiva para a sua software house. Se quiser investir nisso, nós temos a solução perfeita para você. O Plug Message, a API do WhatsApp da TecnoSpeed que leva a automação de WhatsApp que o seu cliente precisa para o seu ERP com apenas uma integração. Para saber mais e integrar, acesse o link que eu deixei aqui na descrição do vídeo. E aproveita que vai rolar a tela para dar like nesse vídeo, comenta se tiver qualquer dúvida e se inscreva no nosso canal. Até a próxima!